aquela de mim. Olha, foi a primeira banda daquela de mim. Não, aquela. United Brothers. Ah, é isso. Olha, nós fazíamos assim. Eu, calma. Você é o rei do deixa disso. Vamos olhar pra entrar. Eu deixo esse aí. Esse pelo menos aqui eu consigo controlar alguma coisa. Agora faltar uma coisa. Johnny, sabes o que é que tens de fazer? Aquilo. Meu Deus!
desculpa. E aí, Tipo, eu tô discutindo com o camarada. Johnny, tenta abrir muito. Eu falo, isso é automático. O cara nem tá pensando na mãe do outro. Mas o outro, só. Aí o cara fica puto, né? Aí o outro fica puto lá que tá chamando minha mãe de puto. Gê, fica. Vamos. Você fica preocupado com o cara que chama de puto. Vai, Johnny. Bota a cabeça. Ei. Nada disso, tá tudo errado. Tudo errado. Já tinha. Tudo errado. Solta rápido. Deixa a mãe. Deixa a mãe. Não deixa de ficarinho no meio. Carga na frente. Olha. Sandro, faz um movimento. Giovanni, contigo também jogo.
Vamos! Parece, parece, tio! Vamos pegar! Vamos aí, galera! Valeu, valeu! Pedro! Ajuda! Tens que chamar um. Não, tá aqui.
Não! Foi mal, foi mal! Obrigado. Alguma bola foi embora? Alguma que foi do outro lado. Ok, eu vou lá buscar. Obrigado. Esta aqui é minha, não? Essa é tua, show. Bora! Já! Pera, chuta, Luiz! Tá bem, Pedro! Tá bem, bora lá, Pedro! Tá bem, vamos te buscar! Pera, foi ótimo, foi ótimo! Bora lá! Vai! Ei, ei, Coutinho! Dá! Não está 0-0, não é? Estava 0-0. Fomix. Não pode ir para penalti. O que? O outro foi, não foi? Todos os dois. Não, não. A cena é que depois lixa-me. Não, não é aqui. Ah, tem hoje, tem. Mais 4. Em Porto Salvo. É por isso que não queres que haja penalti. Não, mano. É por causa que só tem 6 equipas. Tem 6 equipas, estás a ver? E passam 3. E a quarta equipa. As duas, as duas que tiveram resultado menos mal, que perderam, jogam uma contra a outra. Yeah. Só que se tiverem três penaltis, não tens problema. Yeah. Nunca mais saí daqui. É isso, nós temos que pensar com a
isso é que eu estou a dizer. E é bom. Mas olha, mas faz toda a diferença. O momento de chegar à linha, e ele vem com ele, abre espaço no meio para o que ele vai fazer. Falta, falta! Não, não, não. Vamos lá, fecha, avançado! Boa! Daí, daí. Ô, Sorário! Lá atrás! Cobrou já, hein, meu? Já cobrou já, hein? Ei, ei! Pede espaço dele, pede espaço dele! Vai pra dar, Nossa! Vai! Boa! E amanhã não dá escapa, né? Amanhã. Tá escapa. Mas é, a escola ainda está aberta às 10 e depois que a gente quer? Depende do que o pessoal marca. Mas é tipo até às 10h30. Ah, é? Compensa isto. Dá-te um part-time fixo, não? Dá-me para ter um dinheiro de fazer um part-time. Não faz nada, não? É câncer. O tempo nem passa. Como é que foi ontem? Sabes se ele pagou ontem? Ontem não, sexta. Pagou? Pera. Não era o 8 que teve aqui, mas foi outro. Foi o Francisco. É um mulato. É isso, careca. E ele pagou, não é? Vai dar. Ei, Sandro! Bora, Júlio! Bernardo! Vai acabar. Já! Porra, mais um, porra!
Vai buscar jogo, Michel! Era 70 euros com 10. Anda, Bernardo, anda por isto! Polícia, caralho! Ah, Vai,
toca, toca! É Bernardo! Joga! Começa, não pode! Santos! É isso, é tudo, hã? 5 minutos com tudo. Atenção à posição. Foda-se! Ó, oh, aquela bola é vossa, né? É vossa a bola! A bola é vossa, né? Tens que ir rápido, mas senão ela foge lá para a estrada. Bora, Zé!
Gonçalo! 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 Marca, bora lá! Johnny! Vem! Concentração defensiva! Vamos lá! Vitória! Banido! Tá banido! Tá banido! Ô, Léo! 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 Pagar, mano? Não pagou ainda, Paulo? Não, não pagou. Ô, Paulo! Não pagou. Não pagou, não pagou. Pagaste, mano? Sei lá, caralho, estou todo queimado. Pagaste-me? Ah, pagaste agora, no começo? Deixa-me o truque de novo. Foda, o gajo está fudido. Estou todo queimado, mano. É culpa desse gajo que está aí sentado. É culpa do gajo. Vi, mano, vi. Eu falo contigo depois, mano. Eu vou estar aí. Vocês pegaram a calção? De novo? De novo? Foda-se. Ele tem mais dinheiro, hein? Igual arrendamento de 5%. Ó, por MBY, por MBY. Tá bom, da bola, mano. Tô lá estacionado. Dá. Bora, Júlio, jogar. Movimenta, caralho. É o mesmo. Calma, Pedro. Tira, Pedro. Marcação. Volta marcando, volta marcando. Vai. Bola, Giovanni, ô Coutinho, segura! Entrei. Mais sobre a esquerda. Ataca a bola, Jetson! Calma, calma! Oh, deixa ele defender também. Boa, deixa. Para trás, Você trouxe o cartão? Vai! Zé, avança! Vai!
Calma, calma, Bernardo, calma, Bernardo. Olha onde nós está. Olha onde nós está. É, partida de pitaco. Ô, caralho. Empatar o jogo. Bora, gente, fazer gol, caralho. Ó, senhor árbitro. Não para um lance-ataque nosso para dar um amarelo fora de campo, não é? Na jogada a seguir para o jogo. Mas assim nós íamos em contra-ataque. Não, é assim mesmo. Ô, mano, quando Primo, está a prejudicar. Os gajos chegam atacantes iguais, tem que tirar amarelo. Pois é, isso que eu vou fazer agora. Muito fraco. Quando for fazer o gol, sempre vai chegar lá. Ui! Sandro! Vamos!
Alexia, Alex. Calma! Isso, vai embora! Constrói! BZ, BZ! Vai, Johnny! Vai, Johnny! Falta dois, dois, dois. Dois? Dois e mais qualquer coisa. Não dá nada, não engolirem. Bela cabeçada para tira a ponta. Tira a ponta. Mete a ponta dois. Anda, Diogo, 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 Diogo. Anda rápido, anda rápido. Anda rápido. Anda rápido. Anda rápido. Porque ele disse 2 minutos há pouco tempo. Ah, 1 minuto e tal, caralho. Bora, Edi! Sobe, sobe! Pega o segundo! Agora malta! Johnny! Johnny! Não metas na bola! Zé! Calma, com calma! Não, só 2 na barreira! Giovanni, sai daí! Esse é teu, Zé! Pedro! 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 Calma! O mister nada! Fique! Nossa, não quero ver ninguém jogar! Fique! Fique! Anda, anda! Malta! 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 Coutinho! Coutinho, falta 1 minuto! Vamos lá, Zé. Vamos mais 1 bocadinho, Zé. Vamos lá. Diga. Não pode trazer. Cuidado, Zé. Bora, Zé. Bora, Zé. Bora, Zé. Bora, Zé. Bora, Zé. Pedro! Bora, Zé. Bora, Zé. Ao meio, ao meio, ao meio. Ao meio. Vai. Ei! Nada, nada. Isso. Não dá nada. Não, não. Diga, não haja. Bora. Pega, pô. Ai, Zé. Bora, Zé. Bora, Zé. Pega, Zé. Calma. Segura, Zé. Segura, Zé. Segura, Zé. Abre, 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 ab
Ai, caralho. Calma. É a última jogada. Não, sim. Esse que é o problema. Renu! Pedro! Renu! Rápido, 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 rápido. Espera aí, Johnny, espera. Bora. Oh, Santos, é lá para o meio. Vai lá para o meio. É lá para o meio.